Devolver sentido. Pronto, preparado. Galera, nós estamos aqui no jogo do Roblox e nós fomos chamado, cara, convocado para servir o exército, mano. Só que no exército não é qualquer um que entra, não. Você tem que fazer vários e vários exercícios e ver se você tem uma preparação física boa, cara. Vamos lá então e ver se nós estamos preparados para defender a nossa nação. Vamos lá, só quem é patriota vem comigo. E pulando, pulando, pulando. Vamos lá, galera. Os desafios aqui de parkour é essencial para quem tá no exército, cara. Ah! Eu falei que era essencial, mano. Eu não posso perder, não. As minhas chances são poucas. Pra cá, ó. Vamos lá. Eu não posso perder os desafios que o general passou para mim. Meu jogo tá bugando. Ó, parou de bugar. Beleza. Não pode bugar, não, porque senão a gente perde. Ó, passando pelos obstáculos. A minha vontade mesmo é de pular lá em cima de uma vez, ó. Mas não tem jeito. Tá bom, né? Ó. Vamos lá, galera. Checkpoint aqui. Roupinha do exército. E vamos lá. Vamos dar o nosso melhor aqui. Opa, deixa eu tirar esse negócio da tela. Ai! Equilíbrio total aqui agora. Vamos com calma que isso aqui não adianta correr, não. Se correr aqui é pior. Daqui eu vou pular lá embaixo, ó. Beleza. Deixa eu ver qual barco que eu pego. Vou pegar esse barquinho aqui. Eu sou mais humilde. Vamos lá. Uai! Ih! Aquele barco eu acho que a gente perde se montar nele. Vou montar esse daqui então, ó. Esse grandão. Aqui, beleza. Vamos, garoto. Acelera esse negócio pra nós. Isso, o cara saiu. Agora dá pra ficar tudo pra mim. Ai! Como eu vou sair daqui se esses barcos não funcionam? Mas será que eu tenho que ir nadando? Usando as forças. Alguém chamou o capitão do exército? Hã? É sério isso? Sim, cidadão. Então vamos lá, cara. Você é mais um convocado para fazer parte desse time do exército. Arreda. Vem cá, senta na cadeira. Ficar... Não, a cadeirinha da humildade. Não, eu vou ficar nessa cadeira. A cadeirinha da humildade aqui, ó. Eu sou do exército, então eu... Vem cá. Senta não, aqui, você ó. Senta aqui. Não. Senta aqui porque você é menor. E essa cadeirinha aí dá certinho não, com você. Porque essa daqui é maior. Aí vai não. Vamos lá, galera. Ó, não, deixa eu perder. Aqui. Se eu perder, ele vai. Não, só um minutinho. Olha o bonézinho dele do exército. Coloca o bonézinho dos maneira. Aí, véi. Aí, agora tá pela ordem, mano. Para! Não, vai atrapalhar lá, ó. Espera só um pouquinho. Vamos lá, galera. Nossa, que água comprida é essa, cara? É muita água pra me nadar, ué. Mas por que você não foi pela grama? Não dava pra ir pela grama, não. Vamos lá, gente, vamos lá. Tem que passar os obstáculos. Eu vou passar no cara. Se eu não passar, eu passo pro Lucas. Uai. Eu achei que tinha, era um lugar de escalar. Você achou o mesmo que eu? Sim. Ó, agora aqui é o parkour, né, cara? É. Se você cair, aí vai ser eu. É, se eu perder aqui, galera, aí o Lucas pega a manete e vai tentar passar. É. Opa. Sem torcer contra, né? Eu não faço isso. Ah, deixa eu puxar mais próximo assim. Aí, aqui, ó. Os obstáculos, cara. Ai, quase que eu esbarrei. Vamos lá. Estamos indo bem. Checkpoint. Não, esse aqui agora... Ah, perdi. É que você foi muito depressa. Quer aqui, segurar minha arma? Deixa eu segurar aqui, galera, ó. Fala, Lucas. Não, não tava valendo que eu não sabia que eu tava aqui, não. Aham, né? Primeiro, tem um cara aí que tá soltando melancia pra todo telado, ó. Tá vendo? Ele vai jogar uma melancia na minha cara e eu posso cair. Ó, dá a impressão aí que se você pisar no meio do pneu, você cai, cara. É verdade. Eu quero saber como esse homem aqui consegue descer dali até aqui sem ter nenhum arranhão. É, porque ele é o cara bruto do exército. E são minas, hein? Pisa em nenhuma pra ver. Ela não estoura não, ela ajuda a passar a fase. Não quero não, É fácil, cara. Eu não gosto de coisa que me ajuda, não. Vamos lá, gente, vamos ver
Quem vai dar bugigangas vai passar pelo teste do exército ou não? Ah, tá. Eu achava que quebrava. Eu achei o mesmo também. Uou! Quase que eu fora, mano. Boa! O Sérgio não ia pegar aquele helicóptero lá, cara? Isso aqui. Não dá pra pegar, não tem que comprar. Que helicóptero? Tá lá, voando lá. Aí, essa fase é difícil. Me dá aí, cara. Eu te ajudo. Nossa, impossível. As suas habilidades parkour não é tão boa. Tô brincando. Pode ir. Se você perder, é minha vez. Ai, vai. Boa. Nossa, é muito tambor, cara. Tá minha cabeça até zonza, gente. E agora? É aqui que subi. Ah, tem que subir. Ai, que cansaço. Eu pulava lá do outro lado de uma vez. Tenta pular. Não, obrigado. Não sei se eu vou morrer. Morre não, velho. Eu não. Ah, então. Aí é mais parkour. Não dá pra pegar as bombas não, cara. Ah, achei que dava pra pegar. Isso aí é só quando você passa do teste. Muito bem. Ah, não. Ó, achei que era uma escada. Se fosse você, você já teria ido. Ah, não, tá, coitado de você, meu filho, porque tem habilidades parkour mais de 1000. Ó, deu uma bugadinha ali, você viu, né? Uhum. Você esperava um pouquinho, se bugar com você aí já era. Você vai voltar lá atrás. Nossa, você foi longe demais sem errar nenhum, cara. Uou, vai lá. Como é que é? É em cima do tambor? Do pneu? Pneu, né? Não pneu. Tambor. Pneu, já era. Não, perdeu. Não, é porque... Passa. Ainda aqui. Oh, você perdeu. Pode me dar agora. Oh, você deixa a manete toda suada, velho. Olha aqui, a manete fica toda suada na mão do Lucas. É porque eu fui pra uma missão que eu me cansei muito. Ah, então ele tá suadinho, né? Deixa eu mostrar pra você como é que passa aqui, pau. Ah, beleza. Nossa, mano, quase que eu pulei fora. Mas como a gente vai ser o último a chegar? Como não tem ninguém? Tem sim. Eu que tirei da tela ali, ó. Ah, mandou bem. Deixa eu pegar esse checkpoint aqui que eu não quero voltar. Eu já achei que você não ia... Peraí! Ah! Você tinha... confundiu. Tinha que pular em cima da barraca. Ah, perdeu de novo. Ah! Olá, galera. Tem que pular esse da barraca aqui, ó. O Lucas confundiu, ó. Eu não confundi. Não, você tinha confundido. Aí a hora que eu fui pular, o bonequinho pulou baixo. Pulou baixo. Esse. Foi dar desperto a andar na linha? Ah, eu queria andar na linha, que seria mais rápido. Ó, quando vai duas pessoas assim, geralmente um atrapalha o outro. Muito bem. Vai, garoto. Vai, filhão! Ai. Nossa, velho. Bateu na pontinha. Quem inventou essa ponte é um baita de um preguiçoso. Olha isso, ponte tudo quebrada. Tá, não, esses são os desafios, é o desafio do exército, cara. Vou lá, se eu não conseguir aqui, nós vamos finalizar esse tempo, cara. Então vamos nos entregar. Quer dizer, eu vou... Se eu não conseguir, aí... Eu vou me entregar. Vou lá, ó. Mas também, que é isso? Que treinamento estranho é esse? Ah, também? Pisei no topo do negócio. Ai, será que eu consigo? Vou lá, deixa eu ver se o Lucas vai passar. Ah, você bate nesse X aí, é por isso que tá caindo, ó. Isso, garoto. Mandou bem. Boa. Ah, velho! Bau. Eu desisto. Vamos lá, só desisto. Mais um. Desisto! Só mais um, vou lá, galera, só mais um. Pá. Sua mão tá encostando no trem. Galera, nós paramos por aqui, gente. Esse jogo aqui não tem jeito, o Lucas vai ter embora. Desisto. Eu prefiro ir pro meu treinamento. Eu desisto desse jogo ruim. Aí, ó, meu jogo até parou de gravar já, ó. Galera, então é isso aí. Tchau pra vocês e até a próxima. Fui!